У блога ти помови. Isso tudo ami. Homem, escuta só. Mas como que chega? Mas você vai pegar no meu cheque da outro. Vai pegar no meu cheque. Mas você vai pegar no meu cheque do outro. Vai pegar no meu cheque. Essa dança foi fácil de aprender. Essa dança não tem que entender. No biscoito, no biscoito, no biscoito, no biscoito, no biscoito, no biscoito.